Você sabia que toda pessoa física tem direito à proteção da sua imagem? A AGU explica. O Código Civil possui uma seção chamada Direitos da Personalidade. São três direitos básicos previstos na legislação civil: o direito à proteção ao corpo, o direito à proteção ao nome e o direito à proteção à imagem. A imagem é como a sociedade vê aquela pessoa, não necessariamente a imagem física. Ela pode dizer respeito tanto a escritos, palavras, quanto ao uso realmente literal da imagem da pessoa. Se ele for feito tanto para fins comerciais ou de forma a denegrir a honra, a respeitabilidade daquela pessoa, ele é um uso ilícito. Ou seja, para se utilizar para fins comerciais, a pessoa tem que autorizar aquela utilização. É permitida a utilização da imagem das pessoas para fins de administração da justiça, da preservação da ordem pública ou para fins jornalísticos. Em relação à pessoa que tiver falecida, o cônjuge, o ascendente ou descendente pode entrar em juízo e pedir que se preserve a imagem daquela pessoa. Quando se contraria o direito à imagem, a pessoa tem direito tanto de fazer cessar a conduta, ou seja, pedir uma ordem judicial para impedir aquela difamação, como ela também tem o direito de ser indenizada. Em relação à vida privada das pessoas, essa é absolutamente inviolável, como regra. Além disso, o Supremo recentemente julgou a ADI 4815, flexibilizando as regras das biografias. O biografado não precisa mais dar uma autorização prévia para que alguém escreva uma biografia sobre ele, e ele nem pode pedir mais a destruição dos exemplares que tenham escritos, mesmo que sem autorização. Isso, para o Supremo, é considerado censura. O que ele pode fazer, se a biografia for falsa, se atingir a imagem dele, é ter o direito de ser indenizado civilmente com o pagamento de uma indenização. Para saber mais sobre a AGU e o mundo jurídico, hashtag AGU Explica. Até a próxima!